Oi, tudo bem? Aqui é a Luciana Dara que está falando. Para você que está acostumado a ver as coisas no meu canal e também entra na minha página do Facebook, Luciana Dara Cartomante, eu vou te fazer um presente. Se você entrar agora no nosso grupo do Facebook, Luciana Dara, estará concorrendo até o dia 12 de outubro a uma consulta de 30 minutos gratuitamente comigo. Vá lá, quem sabe eu posso te dizer o que você está precisando ouvir ou alguma coisa que possa melhorar o seu caminho. Te espero!